Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula de Física 1, né, dando continuidade à parte de leis de Newton. Agora vamos falar das aplicações das leis de Newton. Lembrando que essas aulas são destinadas ao curso de Engenharia Metalúrgica e de Engenharia de Minas, certo? Bem, definimos as três leis de Newton, pessoal, na aula anterior. E definimos também o conceito de força resultante, né? Mostramos que o conceito de força resultante ele pode ser tanto expresso dessa forma, que é a forma tradicional, como ou, né? Na verdade é ou. Como também que a força resultante ela é proporcional à derivada do momento linear em relação ao tempo. Pode ser tanto de um jeito como do outro. A gente vai utilizar mais essa parte aqui, tá? Isso aqui será, digamos assim, o foco, né? Certo? E aí, pessoal, temos as seguintes aplicações. A primeira aplicação seria o que? A força elástica, né? Na verdade, as aplicações, elas são, na verdade, o nome já diz direto, né? Como que eu posso aplicar esse conceito de força resultante e os demais conceitos das leis de Newton em problemas do dia a dia, do cotidiano? Então, o primeiro problema, também conhecido como a força elástica, ou lei de Hooke, também, mostra que a força elástica, vamos colocar um K, né? A força elástica K, ela é proporcional ao quê? Ela vai ser menos uma constante, que a gente vai chamar de K, depois eu vou dizer quem é esse camarada aqui, né? Depois eu vou colocar a resposta, né? Eu vou dizer quem é esse camarada. Que multiplica quem? O vetor R. Esse R ele pode ser um vetor tridimensional, né? O R ele pode ser em coordenadas cartesianas, ele pode ser um X unitário I, mais um Y unitário J, mais um Z unitário K. Mas, nesse nosso curso de Física 1, a gente vai sempre tratar o R como vetor unidimensional. Então, vamos dizer que o vetor R ele vai ser um x unitário i, certo? Então, de forma prática, o que acontece aqui? Eu tenho que essa força elástica, ela vai ser que é menos um k x unitário i. Por que tem esse chapéuzinho aqui? Porque vamos fazer aqui o desenho aqui. Eu tenho uma mola. Ela, vamos supor que ela já está esticada, né? E eu tenho um bloco amarrado a essa mola. E aí vamos supor que ele está numa superfície lisa, tá, pessoal? E aqui eu tenho um X. Aqui é a parte positiva. O que a gente tem que fazer numa situação dessa? A gente tem que fazer uma coisa chamada diagrama de forças. Que é o primeiro passo para a gente tentar fazer uma análise vetorial, né? É o famoso diagrama de forças. Né? Então vamos olhar primeiramente só para a força elástica nesse problema aqui do bloco. Depois a gente volta aqui. A força elástica está puxando aonde? Ela está puxando nessa direção aqui, ó, onde a seta está indicando. Então o meu FK está nessa direção aqui. O que vai acontecer? Com o passar do tempo, o bloco vai se aproximar da parede, né? Vamos supor que aqui tem uma parede. Só que ele não toca na parede porque
a mola vai comprimir a um certo valor. E aí depois ela vai dizer, olha, volta para o lugar de onde você veio. E aí o que acontece? Esse valor da mola comprimida é negativo. Então o negativo que está aí na frente, que multiplica o negativo do valor da mola comprimida, vai dar positivo. Então, aqui, ó, a mola está totalmente comprimida aqui. Então, eu vou ter uma compressão. Aqui ela está esticada e depois foi solta. Então, se ela foi esticada, ela sofreu uma extensão, né? O quanto que ela foi esticada, né? Quando vocês forem fazer o curso de Física 2, vocês vão ver que vai ser exatamente o quanto que ela vai ser comprimida. Aí está relacionado com a conservação da energia que a gente vai ver depois aqui. Então, ela vai ser exatamente o valor que vai comprimir a mola. Claro que eu estou considerando o quê? Aí a gente tem que levar as seguintes considerações. Para que isso aconteça, a superfície tem que ser lisa. E outra coisa, não pode ter resistência do ar. A resistência do ar tem que ser jogada fora. Certo? E aí, nessa condição, o que que vai acontecer? Eu vou fazer aqui um tracejado e vou marcar esse ponto O aqui. Esse ponto O, que na verdade é o zero, é o estado de equilíbrio que a mola estava antes de ser esticada. Aí eu estiquei e soltei. Aí para onde que aponta a força elástica? A força elástica vai apontar na direção da parede. Por quê? Porque a mola quer restabelecer sua posição de equilíbrio. Só que como o objeto possui massa e devido à sua inércia, ao chegar no ponto de equilíbrio, ele vai ter uma velocidade máxima, né? E aí ele vai passar novamente do ponto de equilíbrio, comprimindo a mola até chegar próximo da parede. Só que ela não vai ter energia suficiente para bater na parede, porque a mola vai dizer, olha, volta para o lugar onde você veio. E aí, para onde é que vai ser o lugar onde veio? Exatamente esse sentido aqui, ó. Então, esse vetor FK é nesse sentido que você está vendo. E aí vai passar pelo ponto de equilíbrio, vai voltar para esse ponto aqui em cima novamente e vai repetir esse movimento perpetuamente. Por quê? Porque eu tenho essa condição aqui. Eu tenho essa condição aqui. Essa condição aqui, essas duas condições, vão fazer com que o movimento seja perpétuo. E aí, quem for fazer Física 2 vai ver que é o que a gente chama de movimento ondulatório, mas isso aí é para depois, tá, pessoal? Só estou dando um exemplo aqui de aplicação da força elástica. E o motivo desse cara ser negativo é exatamente isso, porque a força elástica é uma força chamada restauradora. Por quê? Porque ela quer restaurar o estado de equilíbrio que ela tinha antes, só que devido à presença de um objeto atrelado a ela, caso um bloco, ela não consegue. Mas a ideia é tentar voltar ao que era antes. Por isso que tem o sinal negativo. Note que quando o x é positivo, x positivo significa o quê? Mola esticada, né? Puxada. Aí quem é o sinal da força? O sinal da força elástica, né? Ele é negativo. Isso implica a força elástica negativa, porque vai contra a orientação do x. Vou apagar aqui e colocar aqui embaixo. Então isso implica que a força elástica K, ela é negativa, né? Agora, se eu tenho um x negativo, o que que acontece? Eu tenho uma mola comprimida, né? E qual é a implicação disso aqui? Eu vou ter uma força de constante, a força elástica positiva.
Ah, mas você está colocando o vetor? Tudo bem, eu posso. No... O vetor é porque a força da natureza é vetorial. Por isso que eu estou colocando o vetor, mas eu posso falar de componente. Certo? Então, a força vai ser positiva. Por quê? Negativo que está ali, ele transforma o valor negativo do x em positivo. Certo? Então, por isso que você tem sinal negativo. Ok? Então, isso aqui é uma aplicação da força elástica. Supondo. Agora, essa é a aplicação. Então vamos fazer uma pausa aqui na questão da força elástica. Vamos para o próximo tipo de força. Então lembre-se que a força elástica é uma força do tipo restauradora. É uma força restauradora. Um outro tipo de força que a gente vai abordar aqui. Na verdade, eu só vou dizer de forma bem superficial que é a força gravitacional, certo? Da teoria da gravitação de Newton, que é o Fg, que vai ser menos uma constante que a gente chama de g, a massa de um corpo celeste, que multiplica a massa do outro corpo celeste, dividido pela distância quadrada dos dois, certo? Isso aqui é um vetor, né? Então aqui na verdade é um R, né? Ou o raio vetor que une os dois ao quadrado que multiplica o unitário R. Isso aqui, pessoal, eu não vou, só estou colocando aqui, mas eu não vou entrar em detalhes nela agora. Isso aqui é só uma outra forma de aplicação, que é a força da gravitação universal. Universal. A gente não vai entrar nesse detalhe dessas forças, a gente vai ver só essa força de forma mais específica no final da disciplina de Física 1. Ok? Então, pessoal, agora temos o seguinte: temos uma força que é comum, que é a chamada força peso. É a força peso, que é conhecida dessa forma aqui, é a massa vezes o vetor gravidade. Certo? Então, esse vetor gravidade é a aceleração gravitacional. É a aceleração da gravidade. Onde a nossa orientação é sempre assim, o eixo vertical é para cá e o vetor gravidade é nessa direção, certo? E em termos de componentes, o vetor G ele pode ser definido como sendo menos G unitário J. Repare que o unitário J é nessa direção. Ok, então temos o vetor força peso. E quando a gente for lá na teoria da gravitação universal, a gente vai ver que ela é um caso particular. Ela é uma particularização dessa força que está em azul aí na tela de vocês. Existem mais algumas outras forças? Existem, né? A gente pode definir uma outra força também. Qual é a outra força? É a força normal. A força normal, ela não tem uma fórmula específica, né? A força normal, ela é uma reação. Ela é uma reação a uma outra força atuante, né? A uma ação. Então, a força normal, ela é uma reação a uma ação. Um exemplo disso, um exemplo clássico disso. Certo? O exemplo clássico é esse aqui, pessoal. Eu tenho uma mesa, eu tenho uma superfície. E aí eu tenho um bloco aqui parado. Reparem em repouso. Esse bloco tem massa m, ele está em repouso. Aí o que é que eu vou fazer? Para onde aponta? Repare que é o centro de massa. A gente tem que sempre. Ah, Francisco, mas o bloco é um objeto macroscópico, né? É um objeto grande.
Você tinha dito que a gente ia falar só de partícula. Então, a abordagem das leis de Newton, da dinâmica newtoniana ou da mecânica newtoniana, é sempre considerar o centro de massa, que é o quê? É o ponto onde central de um objeto. É um ponto geométrico do objeto, onde a gente vai representar a ação das forças, certo? Então, aqui eu vou ter o quê? Nesse ponto específico, eu tenho a força com que o vetor, a força peso. Quem atua, quem puxa essa força, quem atua, quem exerce essa força nesse bloco? É o centro da Terra, né? É o centro da Terra, né? Aqui é a superfície terrestre. E o núcleo da Terra, que é o núcleo que é responsável para poder atrair a força. Então, o núcleo da Terra, ele quer puxar o bloco na direção dele. Mas como tem uma superfície aqui, vai existir pela terceira lei de Newton, né? Pela terceira lei de Newton, eu vou ter uma reação à força peso. E quem é essa reação? É o que a gente chama de normal. Perdão, não é isso não, pessoal. Então, eu estou corrigindo o que eu estou falando. A reação não é no na superfície, tá? Pela terceira lei de Newton, eu vou ter o quê? Uma reação. Da mesma forma que o núcleo atrai esse bloco, eu vou ter uma reação aqui no centro da Terra, que vai ser uma força contrária ao vetor P, que vai ser o P', né? Força peso. Não confunde com o momento linear. Então, pela terceira lei de Newton, tem um que P é igual a menos o P'. Sim, mas e a força normal? No caso, eu tenho que complementar aqui, não é que é uma reação a uma ação, é uma reação da superfície. Então, vou complementar essa frase aqui, ó. É uma reação da superfície a uma ação, que no caso aqui é o vetor peso. Então, eu vou ter uma reação da superfície em relação a essa força peso, mas não está diretamente ligado com a terceira lei, certo? Porque o agente que está atraindo o bloco é o núcleo da Terra. Mas como tem uma superfície aqui, esse bloco aqui está exercendo uma força em cima dessa superfície. E aí a superfície vai reagir. Então vai ter o quê? Uma força normal de mesma intensidade da força peso. É o normal N. Como o bloco está parado, então aqui a gente diz o quê? Que o vetor normal mais o vetor peso é igual a zero. Por quê? Porque eu estou em repouso. O objeto está parado. Então, as duas forças se equilibram e nada acontece. Você não vai ver o bloco afundando e nem saltando verticalmente, né? Então, nesse contexto, a gente diz o quê? Que o vetor normal, nesse contexto aqui, o vetor normal, ele é quem? É menos o vetor P, que é o vetor peso. Então, o normal é quem? Eu tenho menos. Quem é o vetor peso que a gente definiu? É MG, né? Então, você tem M, vetor G. Mas o vetor G é quem? Não é esse camarada aqui em cima, ó? O vetor G é esse camarada aqui. Então, eu vou substituir. Então, vai ficar que o vetor normal é quem? É menos com menos vai dar mais. Então, eu vou ter MG unitário J. Certo? Então, o vetor, certo? O vetor é esse.
Esse é o vetor normal. E o bódulo desse vetor normal é simplesmente massa vezes a gravidade. Então, nesse contexto aqui, eu vou ter o quê? Que o vetor normal, o bódulo dele é massa vezes a gravidade. Isso depende de vários outros contextos. Mas, de uma forma geral, no nosso curso de física, a gente vai sempre ver essa expressão aqui, certo? Então, é isso aí. Então, definimos a força normal, definimos a força peso. Fizemos, digamos assim, um elo passando da força gravitacional, que a gente não vai falar dela agora. E falamos da força elástica. Tem mais alguma força que está faltando? Tem, e essa força é uma força importante, que ela vai atuar também ao longo do curso, que é a famosa força de atrito. Essa força, pessoal, a gente vai falar dela em detalhes futuramente, mas a força de atrito, ela é uma força que é proporcional a um certo esforço, digamos assim, entre aspas, né? Então, de uma forma prática, o que que a gente pode pensar da força de atrito? Ela tem duas naturezas. Então, ela tem duas naturezas. Uma que a gente chama de estática, uma força de atrito estático, né, que a gente chama atrito estático. O que é o atrito estático? Eu vou já explicar para vocês. E a outra força é o quê? É o que a gente chama de atrito cinético. Então, qual é a diferença do atrito estático para o atrito cinético? Vamos lá. Você está em casa, quer fazer uma mudança, ou quer reorganizar o local dos móveis da sua casa. Aí você tem um armário pesado, certo? E aí você quer empurrar esse armário, né? O que que você faz aí que tá? Você não precisa ter conhecimento grande de física para chegar a essa conclusão, mas eu tô dizendo isso do ponto de vista intuitivo, tá? Então, do ponto de vista intuitivo, o que que você vai fazer? Ah, eu vou tirar as roupas de dentro do guarda-roupa, né, do armário, para que eu consiga ter mais facilidade de empurrar esse objeto, né? Mas aí vamos supor que você não, por algum motivo você esqueceu de tirar o conteúdo do armário. Aí você vai empurrar pela primeira vez. Aí você não consegue. Você empurra pela segunda e aí também não consegue. Aí na terceira vez você vai lá, né? Invoca lá o espírito do He-Man e empurra, né? E aí começa, você percebe que ela começa a deslizar. Então nesse ponto que ela começa a deslizar, você tem uma separação de duas situações. A situação em que ela não deslizava e a situação que agora o armário está deslizando. Então, na situação de não deslizava, tinha uma ação de um atrito, de uma força que se opô, é que era oposta ao esforço que você estava fazendo para poder fazer o armário se locomover, né, se deslocar. Isso a gente chama de força de atrito estático, que é essa aqui. E dentro do nosso exemplo, é a força de atrito estático. E depois que você consegue empurrar, você tem uma resistência, certo? Não é porque você está conseguindo empurrar que continua, que foi a mais, como se diz, facilidade do mundo que você encontrou. Você empurra, mas ainda assim tem uma resistência. E aí você consegue manter aquele ritmo, certo? Então, dentro desse contexto, a gente tem o quê? Que a gente chama de força de atrito cinética. No nosso curso, pessoal de física, a gente vai trabalhar muito mais com atrito cinético do que com atrito estático. Então, por definição, existe uma explicação científica da origem da força de atrito. Mas aí vocês teriam que ter feito física 3, porque a força de atrito é uma manifestação
Eu vou falar isso aqui, mas não vou entrar em detalhes, tá? A força de atrito é uma manifestação macroscópica da força eletromagnética. Entendeu? E isso vocês vão ver, ou da força eletrostática. Isso vocês vão ver em física 3. Então, eu não vou, eu só estou jogando essa frase aqui para vocês ficarem curiosos. E depois, lá em física 3, vocês vão ver a origem da força de atrito. Então, por definição, temos o quê? Que a força de atrito cinética, que a gente vai chamar de FAT, ela pode ser cinético, né? Ou estático. Quando eu estiver falando do atrito cinético, é sempre o quê? O coeficiente de atrito cinético vezes a normal, o vetor normal. Certo? Sempre vai ser assim. O vetor, repare que é o vetor, certo? É o vetor. Esse camarada aqui a gente chama de coeficiente de atrito cinético. Então vai ser FATC cinético. E quando a gente estiver falando do atrito estático, a gente vai ter um FATE. Onde simplesmente, em vez de ser o coeficiente de atrito cinético, é o coeficiente de atrito estático vezes o normal. Também é a mesma coisa, a gente pode definir dessa forma. Certo? Mas no nosso problema, a gente vai trabalhar mais com esse camarada aqui, ó. Esse aqui que é o. Perdão, é o de baixo. A gente vai falar mais do cinético. O cinético que vai ser o. Vai prevalecer mais no nosso curso, é esse aqui. Certo? É o atrito cinético. Então, definimos aqui a seguinte situação. Vamos configurar a seguinte situação. Tem um bloco, tem um objeto que está aqui numa superfície, certo? Ele está aqui numa superfície. Esse camarada aqui tem uma massa M. E ele está fazendo o quê? Ele está sendo empurrado nessa direção aqui. Tem que ser empurrado na direção dessa seta aqui, ó. Certo? Está sendo empurrado nessa direção aí. Certo? E aí você vai ter o quê? Primeira coisa que a gente tem que fazer é o quê? A análise de forças. Então, a análise de forças diz o quê? Que eu vou ter uma normal nessa direção. E vou ter o quê? Uma força, peso, nessa direção aqui também, onde está a seta verde, a força, peso. E eu vou ter agora, se eu considero uma superfície rugosa, o que é uma superfície rugosa? É onde atua o atrito, né? A superfície não é mais lisa, ela é rugosa. Ela tem uma rugosidade. Então, vocês acham que, se eu estou empurrando na direção da seta aqui, da esquerda, a seta escura que vocês estão vendo aqui, da esquerda para a direita, para onde que a força de atrito vai atuar? E que tipo de força de atrito é essa? Ela vai atuar nessa direção, aqui embaixo, que a gente vai fazer aqui, ó. Certo? Vai ser uma força FAT. Cinética, de atrito cinética, nessa direção que ela atua. Ela é cinética e ela atua nessa direção contrária ao movimento. Então a força de atrito ela sempre é do contra. Se eu estivesse empurrando o bloco da direita para a esquerda, ela estaria apontando na direção de x, da seta aqui do x, do eixo x. Como eu estou empurrando da esquerda para a direita, ela está contrária à orientação positiva de x, certo? Então, se ele está nessa direção, seja por ação de alguma força externa ou um movimento constante, a gente não está entrando nessa questão agora aqui.
ou no movimento variado, eu só estou fazendo a análise das forças com vocês. Eu não estou resolvendo nada por enquanto. Eu vou ter esse tipo de configuração. E se fosse o contrário? E se fosse o contrário? Se eu tivesse o mesmo bloco, o x está aqui positivo e eu estou empurrando nessa direção. Eu estou exercendo uma força, né? Ou o objeto, não importa o que está fazendo o bloco se locomover. Essa que é a questão que eu quero abordar para vocês. Ele está simplesmente se deslocando nessa direção aqui onde está essa seta aqui desenhada. Certo? Aí, novamente, eu vou ter o quê? O normal nessa direção aqui. O vetor normal. Vou ter o vetor peso. E vou ter a força de atrito. Só que a força de atrito agora está no sentido contrário ao movimento. Então ela vai estar aqui, ó. Ela vai estar nessa direção aqui. E é cinética, né? Porque o objeto está se movendo. Então preste atenção que essa força de atrito, vamos, se a gente puder dizer assim, a força de atrito cinético, ela é do contra, né? Se a gente fosse dizer, ela sempre é do contra. Ela sempre vai atrapalhar o movimento. Se a gente tiver que definir ela de uma forma mais simplória, ela é uma força que atrapalha o movimento. Mas nem todos os casos a força de atrito é uma vilã. Existe um caso muito importante que está no cotidiano de todo mundo do dia a dia, que a gente nem percebe, e só agora, porque eu vou falar, vocês vão se lembrar. Todo mundo já tentou andar no gelo alguma vez, ou numa superfície muito lisa. Não vou falar nem de gelo porque a gente está no país tropical. A gente nem tem esse tipo de coisa aqui. Mas, por exemplo, vocês já andaram numa superfície lisa e, tipo assim, deram aquela patinada, né? Aquela escorregada clássica. Por que que a gente escorrega? Por que que a gente sente que o nosso pé está deslizando? Porque não tem força de atrito. Ou a força de atrito é muito baixa a ponto de não, digamos assim, não frear, entre aspas, frear, entre aspas, o nosso pé. Porque o que que a gente aprende na direção lá quando a gente é criança, quando a gente vai engatinhar, né? A gente quer ir na direção da nossa mãe ou do nosso pai, enfim, a gente quer ir para um determinado local. Aí o que que a gente faz? A gente coloca, quando é bebê, a gente coloca a força apontada para frente, né? E aí, o que acontece? O bebê começa a engatinhar para trás. Mas na verdade, a força não tem que ser apontada para frente, ela tem que ser apontada para trás. No momento que a gente pisa, né, o nosso pé impulsiona para trás, né? Por isso que o nosso corpo se projeta para frente. Mas existe uma força ali fundamental que faz com que esse impulso, digamos assim, entre aspas, né, porque o impulso é uma outra grandeza que a gente vai abordar depois, ele é ocasionado pelo fato da interação entre a sola do nosso pé, ou do joelho do bebê, ou da palma do bebê, na direção da onde a gente quer ir. Então, é uma interação. Por exemplo, eu vou tentar desenhar um pé aqui. Né? Vamos ver se vai dar certo. Acho que não vai dar muito certo, não. Mas vou tentar aqui. Vamos supor que eu tenho um calcanhar, né? Uma pessoa que tem um pé meio chato. E aí a pessoa quer pisar. Qual é o movimento? O movimento é de empurrar o chão para trás. Então, o movimento é empurrar o chão para trás. Ou seja, a gente vai atuar nessa direção. O nosso esforço muscular da palma do nosso pé, ou da sola do pé, digamos assim, palma não porque é mão, né? É sola. Da sola do pé, é nessa direção. Só que a gente anda numa superfície com atrito, né? A gente não anda numa superfície lisa. Então, se a gente anda com uma superfície de atrito, o que que o atrito vai fazer? Se o movimento do pé é para trás, na direção do calcanhar aqui, para onde que vai ser a força de atrito? A força de atrito vai ser nessa direção. Certo? Então temos aqui a força de atrito aqui, cinético, né?
Vai ter a força de atrito. Ficou mal desenhado aqui, então a força de atrito vai atuar nessa direção. Certo? Se não tivesse atrito, o que que acontecer? O pé ia para trás, o giro ia dobrar e a gente ia jogar o rosto no chão, né? Que é o que acontece quando a superfície está molhada, ou ensaboada, ou enfim, está com algum tipo de produto que reduz esse coeficiente de atrito, né? Fazendo com que a força de atrito seja nula. Então, esse aqui é um exemplo clássico onde a força de atrito é bem-vinda. Ok, pessoal? A mesma coisa é quando a gente pega algum objeto, algum copo, alguma garrafa, enfim. É graças à interação da pele da superfície com a superfície do objeto, né, que vai fazer com que a força de atrito sustente, né, aquele objeto em nossas mãos. Ok? Então, pessoal, fizemos as seguintes apresentações nessa parte dessa aula de hoje. Falamos da força de atrito, só que eu não entrei na questão da natureza da força, certo? Falamos da força peso, para a força normal, que eu corrigi aqui, não é uma reação, uma ação, a força normal é uma reação da superfície, é uma ação, certo? Então fiquem aqui claro que a correção foi feita. Falamos da força peso, que aí quando a gente chegar no final da disciplina, a gente vai ver que a força peso é um caso particular da força da gravitação universal, que é essa aqui em azul. Eu só fiz o elo passando, a gente não vai falar dela aqui agora. E falamos da força elástica, né, que é uma força restauradora, onde o K é a constante elástica da mola, que eu tinha esquecido de falar, agora estou falando, e o X é a deformação, seja ela positiva ou negativa, seja uma compressão ou um estiramento da mola. Então, pessoal, essas aqui são, digamos assim, as aplicações básicas, né, dos conceitos de força mais tradicionais que a gente vai ver aqui no curso de Física 1, essa parte. Agora, o próximo vídeo, né, eu vou parar por aqui porque está ficando muito extenso. A próxima videoaula a gente vai relacionar essas forças com a análise do diagrama. A gente vai fazer uma ferramenta que vai ser muito importante em todo o curso de Física 1, ou pelo menos nesses próximos capítulos, que é o diagrama de forças. Ok? É o diagrama de forças que vai dar a base de como a gente monta a equação e, consequentemente, a gente tenta achar a aceleração, depois a velocidade, depois a posição. Então, pessoal, um abraço a todos e até a próxima videoaula.